E seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Infinite Drone aqui no canal do Aki, mais do que um prazer ter vocês comigo. Galera, esse jogo aqui saiu no dia 27 de abril, é um jogo recém-lançado. Na verdade, eu acho que ele tá em Early Access, na verdade, o Early Access dele foi recém-lançado. Vou deixar o link aqui na descrição pra quem se interessar pelo jogo. E hoje eu vou contar pra vocês que isso aqui é um roguelike, hack and slash. Ele é basicamente isso. Ele é um jogo difícil, ele tem um grau de dificuldade bem alto, né? Você pode acabar se frustrando com ele, pode acontecer. Mas ele é um jogo muito divertido, principalmente por causa dos gráficos peculiares que ele traz, tá? Eu achei um jogo muito bonito e com a temática muito legal, tá? Galera, já pensou em comprar Cities Skylines por apenas $1? Além disso, se você pagar $18, você leva Cities Skylines e todas as principais DLCs. E você pode ainda ajudar o canal destinando o dinheiro para o canal. É só você clicar aqui e vir aqui em The Machine e colocar o dinheiro pra cá. Link na descrição, aquele abraço do Aki. Então vamos começar a jogatina aqui, vou mostrar pra vocês como que funciona. E eu já quero deixar de cara dito pra vocês o seguinte: se você gosta desse jogo aqui, se você quer ver mais episódios, deixa o like aí, deixa nos comentários, quero mais episódios. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, considere se inscrever. Tem muito conteúdo de jogos diários aqui pra vocês, tudo bem? Então, galera, vamos lá. Vamos pra nossa jogatina. A primeira coisa que nós temos que fazer é selecionar nosso personagem, tá? Então, eu tenho a opção desse personagem e da Mayuko. A Mayuko, ela ainda não tá habilitada. Por quê? Porque eu tenho que atingir a sala 7.0 com o Hokori. Só depois disso que eu vou habilitar ela. Os desenvolvedores, eles já prometeram mais drones, mais personagens, na verdade. Mas, por enquanto, ainda o que nós temos é esses dois, tá? Então, vamos com o Hokori. Ele tem aqui as particularidades dele. É Katana, Star Art, Piromaníaco, etc, etc. E já a Mayuri, ela vôlei, ela ataca a distância, ela é de frost, ela é de gelo, né? Então, ok, vamos com o Hokori aqui, a única opção que nós temos. E vamos construir um novo drone, tá? Novo drone aqui, eu vou pegar o nome de um inscrito, tá? De um padrinho, perdão. Eu vou colocar aqui o Sr. Wasp. O Sr. Wasp vai ser meu primeiro drone. O drone também, ele é extremamente personalizável, tá? Você coloca aqui, ele... Na verdade, isso aqui eu acho que ele... Ah, você precisa de pontos de especialização de drone, é verdade. Isso aqui você ganha conforme você vai evoluindo. O nível do drone aqui, ele tá nível 1, tá vendo? A partir do momento que ele alcança 900 de experiência, ele alcança o nível 2 e assim vai, tá? Então, você vai ganhando pontos aqui onde você consegue colocar nessas coisas. Healing é muito bom, galera. Isso vai enorme diferença, vocês vão ver por quê. Rocket Storm aqui eu posso trocar. Eu poderia colocar alguma outra habilidade aqui pra ele ao invés de Rocket Storm. O problema é que essas habilidades ainda também não estão habilitadas, né? Eu preciso de créditos aqui pra comprar isso. Vocês vão ver como que a gente ganha crédito daqui a pouco. E eu posso editar aqui também a parte da coloração dele, que é bem interessante, o tipo de detalhe ali que ele vai ter, né? Só que isso aqui tudo também eu tenho que comprar com créditos, tá vendo? E relaxa, galera, esses créditos não é uma coisa que você tem que pagar por eles. Isso aqui é uma coisa que você ganha no jogo, tá? E além disso, tem alguns modelos de drone. Isso aqui é o meu modelo normal, né? Tem esse segundo modelo aqui, que é um modelo bem legal também, né? Bem interessante, parece uma vespa ali, alguma coisa. E esse aqui é muito legal. Isso aqui é muito legal, não é à toa que custa 3.500, né? Ok, vamos voltar aqui. Então, esse é o drone que a gente pode ter. Não posso editar nada nele, mas eu queria mostrar pra vocês e mostrar que ele é editável. Vamos começar a nossa run. É o que nós temos que fazer agora, galera. Let's go, let's go. Eu vou tentar ir da melhor maneira possível aqui. Tentar não tomar muito dano, porque o jogo é complicado, vocês vão ver. Então, ok, cheguei aqui. Deixa eu fechar, não sei porque isso aqui abriu. Então, WASD eu movimento, tá? Cadê? Isso aqui é pra... Perfeito. Por que eu não estou conseguindo atacar? Deveria atacar por aqui. I don't know. Ok. Por que raios de motivo eu não estou conseguindo... Ok, galera. Eu não estava conseguindo atacar porque estava configurado de uma maneira bem estranha aqui. Então, eu estou movimentando o WASD, tá? E para eu usar as habilidades estão aqui, ó. De fato, é na setinha do teclado, tá? Para cima eu vou usar a katana, para frente eu vou usar aquele... um tiro aqui que ele tem. Deixa eu tentar mostrar aqui para vocês. Esse tiro aqui, tá? É assim que se faz. Eu tô tentando aqui não levar tanto dano, porque não é a melhor coisa que se tem ficar levando dano aqui. Você não tem muitas maneiras de recuperar a vida, tá, galera? Então, por isso que eu tô andando mais em círculo, por isso que eu tô sendo um pouco mais precavido aqui. Bloodlust, interessante. Vamos pro próximo nível aqui. Oh, crap. Ok, ok. Destruído com sucesso. Peguei o nível 2, tá? Então, agora eu posso pegar a recompensa. Eu posso evoluir aqui meu Fire Breath, tá? Aparentemente, eu tenho dois pontos de habilidade aqui. Eu não tenho a mínima ideia como que se faz isso.
Armor Regeneration é muito bom, uma coisa que eu acabei não explicando sobre Armor Regeneration. Eu posso dar mais dano. Ok, mais dano, eu acho que iris. Vamos clamar isso aqui, apertar E aqui pra clamar isso aqui, perfeito. Deixa eu mostrar pra vocês, aqui em cima, galera, isso aqui é minha armadura, tá? Isso aqui é minha vida. Os inimigos, pra ele bater na minha vida, ele primeiro tem que tirar minha armadura. Basicamente é assim que funciona, tá? Eu deveria talvez ter pego o Armor Regeneration, porque faz muito sentido, mas ok, ok. Já foi. O meu drone, ele tá arrebentando tudo ali. Esse jogo, algum tempo atrás, ele era bem mais difícil. Era bem mais complicado. Tô achando um pouco... Oh, um bicho explodiu em mim. Esses bichos que explodem é uma porcaria. Tem alguns bichos que você tem que matar de longe, galera. Porque não matar de longe eles é basicamente loucura, assim. Deixa eu correr aqui, ok? Oh, crap. Ah, ah, ah. Tá vendo que quando eles me rodeiam, eu acabo levando muito dano? Deixa eu recuperar minha energia aqui. Ok. Ok. Good Lush, ok? Good Lush, beleza. Perfeito. Consegui derrubar ele sem muita. Sem tomar muito dano. O que, que eu tenho aqui? Fire Breath, Shield Hand. O que, que isso faz? Little Hell, Field, Protect Storm, né? Critical Hit. Critical Hit me parece bem interessante. Vamos pegar hits críticos, né? Já que a gente pegou mais dano, vamos pegar hit crítico porque faz sentido. Vamos ver o que tem aqui pra frente. Já passamos essa sala também. Maravilhoso. Oh, crap. Esses bichos aqui são. Perfeito. Acho que eu matei ele no crítico aquela hora. Beleza. Não posso deixar esse cara me acertar de jeito nenhum, galera. É muito ruim esse cara me acertar. Oh, crap. Oh! Tomei dano de fogo aqui. Crap, crap, crap. Agora tô pegando fogo. Que vai tirando minha vida. O filho da mãe. Ele tirou bastante da minha armadura ali, mas está ok. Let's go. Passamos mais essa sala. Vamos tentar ir para a próxima sala aqui. Peguei alguns medkits. Se não me engano, aperto E para pegar. Como que era? Control. Não, não era control. Como que era? Oh, crap. Como que eu pego isso aqui? É só ficar em cima? Não sei. Apertei alguma coisa e peguei. O que eu apertei? Não foi control. Ah, só tenho que atacar. Ok. Thank you. Então, evoluí aqui. Ganhei minha vida. Deixa eu sair fora. Vamos entrar no portal. Let's go. Vamos pro portal, galera. Na minha primeira run, pra primeira run, tá? Tá ok. A gente tá indo bem. Galera, o jogo é muito frenético. Eu recomendo, de verdade. É um jogo que eu recomendo pra quem gosta desse estilo de jogo, tá? E principalmente porque ele é um roguelikezinho bem legal. Você vai habilitando várias coisas, cosméticos, coisas desse tipo. Eu acho bem interessante. Oh, God. Ah. Uou. O cara não vai morrer, é isso. Vou destruir isso aqui pra aquele míssil não me pegar. Ele não vai me chutar? Ok, evoluí, nível 4, beleza. Então aqui eu tenho Armor Regeneration. Provavelmente eu vou pegar Armor Regeneration, que é isso. Ataque leve chance do main the target, de machucar os targets. E o Fire Breath, long range attack, múltiplos enemies. Eu vou pegar Armor Regeneration dessa vez. Vamos pegar Armor Regeneration aqui. Okay. Deixa eu ver como é que vai funcionar esse Armor Regeneration. Acho que tá ok isso, ok? Por que que não está funcionando meu Armor Regeneration? Em teoria era pra ter, certo? É, tá em zero ali ainda. Oh, filho da mãe. Ok, destruído com sucesso. Antigamente esses bichos davam muito mais dano também, né? Tem isso. Então, beleza. Acho que eu tenho que ir lá pro outro lado agora. Deixa eu ir lá. Não quero ficar usando dash à toa. Eu tenho... Se vocês repararem aqui, galera, eu tenho três bolinhas verdes aqui, né? Elas são os indicadores, a energia que eu gasto pra usar dash. Então tem isso. Ok. Perfeito. Oh, crap. Oh. Com sucesso. Oh. Oh, filho da mãe, me deu poison. Ai. Destruído com sucesso. Tomei um dano aqui à toa. Dá pra parar, malditas aranhas. Ok. Ah, dano. Boa. Boa.
Beleza. Tudo isso com sucesso, ok. Eu não tô vendo quanto de dinheiro que eu tô pegando, confesso. Não vi ali quanto de dinheiro que eu peguei, mas ok. Vamos continuar aqui, estamos na round 2.3. Tem que chegar na 7 pra habilitar um novo personagem, né? Não acho que a gente vai chegar na... Uou! Isso não foi nada legal. Ah! Oh, fuck's sake. Essas aranhas dão muito dano. Sprint, boa. Morre. Ok, morto com sucesso. Vou regenerar aqui o que a gente tem pra regenerar. Nossa armadura tá em 34, que é bom, eu acho. Oh, God. Beleza. Destruir isso com sucesso. Vou pegar esse cara. Quando você luta mano a mano assim, a chance de você tomar mais dano é gigantesca, tá? Então esse personagem, ele tem esse desafio. Uou, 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 uou. Que é isso? Que tamanho de bug é esse? Quem usa um bug desse tamanho? Vai lá, drone. Level up, level 5, vamos ver o que a gente tem aqui. Fire Nova, meio que muito me interessa. Mais energia? Não. Quick Reload? Não. Eu quero Fire Nova mesmo. Ok. Fire Nova tá aqui. Eu gostaria de colocar ela aqui. Pronto. Acho que vai ficar melhor pra usar. Continue. Perfeito. Legal. Por que eu não consigo usar Fire Nova? Oh. Toma. Acho que eu não tenho energia o suficiente, basicamente. Como que eu recupero minha energia? Parado? Oh. É, gastei muita vida aqui, mais do que eu gostaria de ter gastado, mas tudo bem. A gente conseguiu passar aquele inseto gigantesco ali. Vamos pra frente, tem mais... Esqueci o quê? Armor. Armor Kit, vamos pegar ele aqui, perfeito. Vamos pegar esse aqui também, maravilhoso. Na verdade, Magic Kit, legal, legal, legal. Um pouco mais de vida pra gente, tamo indo bem, galera. Tamo indo bem, já estou level 5. Uau. Ok, vamos pra próxima sala. Vamos ver se a gente chega pelo menos no round 2 aqui, né? Vai ser interessante pra gente. Ok. Abriu. Não sei se vocês notaram, mas os detalhes de gráfico eu acho bem legal aqui. Um cachorro aqui. Que é isso? Meu Deus do céu. Aí tá de zoeira, né? Fire Nova. Aí tá zoando. Au. Tomei um negócio de gelo aqui. Que é isso? Socorro. Sprint, perfeito. Oh, God. Destruir isso. Oh, God. Tomei mais um hit. Whatever. Ah, vamos lá, galera. Agora a coisa começou a piorar, né? Sim, se na primeira sala você já toma esse arroxo, batido nas próximas. Ok, tem alguns bugs ali. Vou matar eles. Beleza. Ops. Beleza, destruir isso com sucesso. Perfeito. Estou com a minha armadura cheia ali, o que é interessante. Vamos passar. Era só esses bugs mesmo, ok? Que aparentemente tem uns bugs vermelhos. Não sei o que isso quer dizer, mas tem. Estou com sucesso. Beleza. Tem mais alguma coisa aqui? Provavelmente vai ter, né? Você não age sozinho. Será que você está sozinho? Não, ali. Ali um inseto gigantesco lá com você. Deixa eu dar um hit nele. Mais um. Mais um. Beleza. Ok. Oh, God. Então, quando você mata aquilo ali, explode. Tá bom. Vamos saber. Uau. Olha a quantidade de vida que eu estou a menos ali, galera. Não tinha reparado nisso. Que é isso? Plasma Burst. Chance Shot of Plasma. Spheres. Wild Damage. Ok. Energy Regeneration. Isso aqui é bem interessante. E Fire Breath. De novo. Eu vou pegar a regeneração de energia. Regeneração de energia pode ser bem legal pra gente, ok? Uou! Ok, destruir isso com sucesso. Ok. Frente. Tchau pra você. Legal.
Eu sinceramente não sei como que eu retinero aquilo ali. Mas tudo bem. Ó, bota. Pera aí. Amizade. Você não abriu? Vai lá, drone. Boa, drone. Pega ele. Pega ele, drone. Socorro. Aí, demorou, hein? Beleza, chegamos aqui. Até que não tá tão ruim. Poderia ser pior. Poderia ser melhor? Poderia. Poderia ser pior? Poderia também. Então vamos lá. Vamos pra próxima sala aqui. Vamos ver o que, que aguarda pra gente. Let's go, baby. Round 2. E aí? Chegamos no 2, hein? Na verdade, quarta sala. Ok. Uou. Uou. Meu Deus do céu. What the fuck? É, aqui é morte. Meu Deus do céu. Ah! Corre gritando, socorro! Sprint, boa. Uou! Pera aí, galera. Amizade. Não, não ataca assim. Não, ataca. Isso, ataca isso aqui. Oh! Quase que eu levo um hit. Dá pra parar de me irritar, pô? Caramba! Tá, esse bicho eu tenho que correr com ele mesmo, porque senão ele vai ficar me batendo infinito. Meu Deus, que bicho forte! Que isso? No chão. E aí, bichinho? How you doing? Oh, God! Oh, God! Oh, holy! Ah! Ah! Corre gritando. Ok. Beleza. Aquele ali morreu. E o outro também. Ok. Boa. Posso usar a explosão de um bicho pra matar outro. Interessante saber isso. Pelo menos me pareceu, né, galera? Pareceu que foi assim. Esse bicho aqui é muito forte. Dá pra parar? Ele irrita de muito longe. Qual é o seu range, hein? Vai pra lá. Ah! Pronto. Ok. Oh, fuck sake. Beleza. De novo esse bicho. 2, 3. Socorro. Oh, God! Ah! Ah! Mas complicou aqui, galera. O famoso corre gritando. Ok. E agora eu não tenho mais nenhum. Nem um pouquinho. Não tenho nada aqui pra usar contra esses caras agora. E aí? Beleza. Consegui pegar nível 7. Uau! Muito bom. Que é isso? HP mais 1. Field gold? No, tem que have breath, ok? Fireball. Fireball é interessante. Impressive, mas full attack from distance, ok? E vampirismo. Meu bloodlust replenishes your life. Mas eu não tenho bloodlust. Talvez isso aqui? Vou pegar fireball que eu quero saber como que é. Cadê minha fireball? Bom, eu já tinha fireball. Eu já tinha fireball. Era isso. Isso aqui é minha fireball. Oh, crap. Isso aqui, qual que é o nome dessa habilidade aqui? Não sei. Ok, ok, ok. Vamos lá, bicho. Isso. Vai ter que ser assim. Vai ter que ficar rodeando ele aqui, hein? Até ele atacar assim, aí eu dou 2 ataques e sai correndo. E corre gritando. Aí, 2 ataques, corre gritando. Ok. Oi! Pronto. Funcionou, galera. Bela estratégia. O importante é que funcionou. Uou! Que porcaria é essa? Oh, God! Uau! Isso não foi legal.
Morre. Boa. Boa. Bastante dano neles. Uma fireball ali. Ok. Outra fireball ali. Perfeito. Destruído com sucesso. O que é isso aqui? Shockwave. Não sei o que é, mas eu tenho. Agora eu tenho que destruir esse negócio aqui. Oh, fuck's sake. Pronto. Destruído com sucesso. Tem alguma coisa aqui? Tem. Uou. Pera aí. Amizade. Pronto. Ok. Então você tem que tomar muito cuidado. Você tem que ir esquivando, né, galera? Essa é a verdade desse jogo. Esse jogo, ele requer que você vá esquivando, porque senão a coisa fica feia. Vamos lá. Vamos pro próximo nível, galera. Let's go, let's go, let's go. Se eu não estou perdendo tempo aqui esquivando, eu teria levado a maior parte desse dano. Assim, com certeza, galera. Com certeza, tá? Tututu. Ok. Que bicho é esse? Que porcaria de bicho é esse? Uau. Ok. Uau. Que é isso? Ah, ah, ah. Destruído com sucesso. Ah. Muito dano. Uau. Ai, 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 ai. Ah. Dá pra parar de tomar esse hit? Você fica mudando de posição, ok. Beleza. Uma vez que eu consiga chegar perto de você, é até fácil destruir você. O problema é que eu tenho que chegar perto, né? O que que tem aqui? Não! Ah, filho da mãe. Meu Deus do céu. Taca aí. Ah! Oh, God! Meu Deus do céu. What the fuck? Quem inventou essa sala aqui? Isso não se faz. Deus do céu. Ok. Ah. Obrigado, aquele cara me salvou. Não é que ele me deu esse knockback. Vou matar esse cara. Ok. Esperar ele atirar. Perfeito. Tô pegando fogo. Socorro. Quase gritando. Oh, God. That's not good. Whoa. Oh, crap. Ok. Destruído com sucesso. 140 de vida. Eu acho que esse é o nosso fim. Foi bom enquanto durou, galera. E é isso. Tem um pouco de armadura aqui ainda pra... pra brincar, ok? Destruído. Pra próxima sala, de alguma forma. Sala 5.3, que pena, né, galera? Quase pegando o próximo personagem. Mas não acho que a gente vai durar aqui, não. Deixa eu afastar esse bicho. Vou ter que fazer um bom kite nele aqui. E aí, bicho? Dá muito dano. Oh, God. Continuar usando fireball nele. Tentar matar ele de longe. Ok. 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 Perfeito. Conseguimos matar ele. Agora a vez desse. Um, dois. Um pouco mais de dano. Oh, God. Oh, God. Oh! Ah! Ah! Isso é hora de upar? Fire Nova, Shield Hand, o que isso dá? Sub Projector Storm ou Flame Orbit. Eu gosto de Flame Orbit, hein? Flame Orbit parece bem legal. Inclusive. Bom, não posso trocar essas coisas. Interessante. Ok. Sei lá. Ah! Eu tô vendo a coisinha ali. Eu vejo. I see you. E aí, meu querido? How you doing? Toma essa, toma essa. Toma essa. Toma essa e corre gritando. Ok. Boa. Magic Kit. Boa, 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 boa. Tava precisando. Oh, God. Vem cá. Titio. Doggy. Doggy. Oh, God.
Tem vários dogs vindo. Oh! Esse cara dá muito dano. Fala sério. Eu vou passar isso aqui, galera. Não tenho a mínima ideia. Fora que eles são mais rápidos que eu, né? Ainda tem isso. Tá, eu tenho que atacar quando eu tenho dash. É o único jeito. Não, não é não. Não leva o hit do mesmo jeito. Ok. Coloquei isso pra longe. Um a menos. Deixa eu pegar isso aqui. Sprint, boa. Menos dois. Ah. Três. Quatro. Cinco. Yeah. Morto. Boa, boa, boa. Vamos pra cá. Vamos ver o que mais que tem pra cá. Será que a gente vai conseguir passar mais uma sala, galera? Vou ser o god desse jogo se eu conseguir passar mais uma sala. Uou, nós conseguimos, hein? Nós conseguimos. Temos mais medkit aqui. E nós estamos sobrevivendo por enquanto. Yeah! Galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui, tá? Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Mais que um prazer ter vocês comigo. Meu nome é Waka. Se vocês gostaram, deixa aquele like. Peçam mais episódios que eu posso trazer mais coisas aqui. E inclusive com um novo personagem, né? Que talvez a gente consiga nessa run. Meu nome é Waka. Aquele abraço. Até mais. Tchau, tchau.